Ela era pura e cheia de sonhos. Ele, um fazendeiro rude e selvagem. Quando o destino os uniu naquela cachoeira, nada mais foi como antes. Prepare-se para viver um romance intenso, cheio de paixão, fogo e transformação. Essa é a história, que vai aquecer seu coração e fazer você acreditar no poder do amor verdadeiro. Gosta dos nossos romances? Digita fogo nos comentários para que possamos esquentar ainda mais. Se prepare, a história de hoje já irá começar. O céu alaranjado se escondia atrás das montanhas quando ela saiu com o balde na mão, indo buscar água no riacho que cortava a mata. Os pés descalços sentiam a terra quente, e o vestido leve balançava ao ritmo do vento. Era sua rotina, a única parte do dia em que se sentia livre. Mas naquela tarde, o ar parecia diferente, denso, como se alguém estivesse respirando perto demais. Ela se agachou à beira do riacho, os cabelos caindo como uma cortina sobre os ombros, e foi quando sentiu o arrepio, o calor que subiu pela espinha como se mãos invisíveis tocassem sua pele. Virou-se devagar, e lá estava ele. Entre as árvores, meio escondido, os olhos sombrios cravados nela como garras. Alto, másculo, com o rosto meio coberto pela sombra do chapéu. O peito largo subindo e descendo sob a camisa aberta até o meio do tórax. Ela franziu o senho. Tá me espiando por quê? Ele deu um passo à frente e o chão pareceu tremer. Esse lugar é meu. Você é que tá no território errado. Desde quando o riacho tem dono? Ela retrucou com o queixo erguido, mas o coração batendo louco. Ele sorriu de lado. Um sorriso perigoso. Desde que eu moro aqui, sozinho, sem vizinhos e sem paciência pra curiosa. Ela se levantou devagar. O balde ainda vazio, os olhos firmes nos dele. Então, se não gosta de ser olhado, por que tá me olhando assim? Ele parou. O ar entre eles parecia vibrar. A tensão era quase palpável. Porque você parece um problema. E eu sempre gostei dos difíceis. Ela sentiu o corpo reagir. Uma mistura de medo e algo mais. Algo quente, quase incontrolável. E você parece o tipo de homem que vive fugindo de tudo. Até de si mesmo. As palavras saíram antes que ela pudesse conter. O sorriso dele sumiu. Os olhos endureceram. Ele deu mais um passo. Agora estavam perigosamente próximos. E você parece o tipo de garota que ainda não entendeu o que acontece quando cutuca um lobo no mato. Ela arregalou os olhos, mas não recuou. E o que acontece? Ele baixou a voz. Ele ataca. Silêncio. Só o som da água correndo, e do coração dela batendo tão forte que parecia ecoar no peito. Por um segundo, ela pensou que ele a beijaria, que a puxaria pela cintura e mostraria ali, com o corpo, tudo o que aquela frase significava. Mas ele não fez nada disso. Apenas se virou e começou a andar. Da próxima vez, venha buscar água mais cedo. Ou com menos coragem. Disse sem olhar para trás. Ela ficou ali, paralisada, com o balde na mão e o corpo inteiro em chamas. Nunca tinha sentido aquilo. Nunca um homem a olhara como ele. Como se visse através do vestido. Como se soubesse que ela era virgem, que nunca tinha sido tocada, que sonhava em ser amada com força, com intensidade, com urgência. Ela tentou se convencer de que era loucura. Mas, no fundo, sabia. Aquele homem ia mudar tudo e talvez, na próxima vez, ela não fugisse. Desde aquele encontro à beira do riacho, ela não conseguia parar de pensar nele. O estranho da floresta. O homem que tinha olhos como tempestade e voz de trovão abafado. Era como se ele tivesse deixado algo nela, um calor no peito, uma inquietação na pele. Como se cada célula do seu corpo tivesse sido despertada por aquele olhar selvagem. E ela não era mais a mesma. No outro dia, quando a tia lhe pediu que entregasse uma cesta com doces e compotas à casa de um vizinho distante, ela soube que teria que cruzar de novo aquele caminho. O da mata, o da tensão.
O do lobo. Enquanto caminhava, o sol filtrava entre as árvores, iluminando seu vestido branco de algodão como se ela mesma fosse parte da paisagem. Mas dentro dela havia fogo, curiosidade, e algo que ela ainda não queria nomear. Como o destino gosta de repetir os encontros que deveriam mudar tudo. Lá estava ele outra vez, na beira da estrada de terra, de pé ao lado de um cavalo negro como a noite, com a camisa aberta e as mãos cobertas de terra. Ele parecia saído de um filme, mas era real. Tão real que ela sentiu os joelhos falharem, por um segundo. Perdida de novo? Ele perguntou com a voz rouca, os olhos fixos nos dela. Ela ergueu o queixo. Dessa vez, não desviaria o olhar. Só estou fazendo o que me pediram. E você? Ainda assustando moças inocentes, ele arqueou uma sobrancelha, surpreso. Você não parece tão inocente assim, ela sorriu. E você não parece tão selvagem quanto tenta parecer. Silêncio. Ele se aproximou devagar, como um predador que não tem pressa de atacar. Os olhos escuros percorriam cada linha do rosto dela, como se quisessem descobrir seus segredos. Não brinque comigo, mocinha, ele sussurrou. Eu sou o tipo de homem que não sabe jogar leve. E eu sou o tipo de mulher que não se quebra fácil, respondeu ela, firme, sem recuar. A tensão entre os dois era elétrica. O vento soprou, e os cabelos dela dançaram ao redor do rosto. Ele esticou a mão, como se fosse afastar uma mecha, mas parou no meio do gesto. Ela notou. Notou o desejo contido, o olhar dele queimando como brasa, e naquele instante, algo dentro dele mudou. Ela viu. Não era mais só fascínio, era respeito, era surpresa, era o início de algo que ele não sabia. Controlar. Você fala como mulher feita, mas tem o brilho de quem nunca foi tocada. Ele murmurou, os olhos nos lábios dela. Ela sentiu o calor subir pelas bochechas, mas manteve a postura. E o que te faz pensar que pode falar assim comigo? Nada. Só que é difícil olhar para você e não querer dizer tudo o que penso. Ela deu um passo para trás, o coração descompassado. Então pare de pensar alto, selvagem. Ele sorriu. Pela primeira vez, o sorriso era verdadeiro. Quase doce. Selva reconhece selva. E você não é tão delicada quanto parece. Ela se virou para continuar o caminho, mas sentiu o olhar dele nas costas, queimando, marcando, gravando. E ele a observou ir embora, com o senho franzido e o peito apertado. Aquela menina não era mais uma garota qualquer. Era uma força silenciosa, uma tempestade disfarçada de brisa. E pela primeira vez em anos, o lobo quis ser domado. O céu parecia suspenso no tempo quando ela chegou à beira da cachoeira. O som da água caindo preenchia o silêncio, misturado ao ritmo apressado do seu coração. Ela vinha sempre ali quando precisava pensar, respirar, fugir um pouco de tudo. Mas naquela tarde o ar estava diferente, mais quente, mais denso. E ela sentiu. Antes mesmo de vê-lo, ele estava lá, encostado em uma pedra, de braços cruzados, sem camisa. A pele dourada pelo sol, o olhar cravado nela como se já a esperasse. Ela parou, mas não recuou. Veio me seguir? Ela perguntou, com um meio sorriso, tentando disfarçar o calor que subia por seu corpo. Não. Vim me esconder do mundo. E encontrei você. Respondeu, com a voz baixa e carregada de algo que ela ainda não sabia nomear. Coincidência. O destino? Ela mordeu o lábio nervosa. Talvez o destino goste de brincar com fogo. Ele deu um passo em sua direção, depois outro, até estar tão perto que ela podia sentir o calor do corpo dele misturar-se ao seu. O barulho da cachoeira ao fundo parecia um sussurro comparado à tempestade que rugia dentro deles. Você não tem ideia do que provoca quando me olha assim. Ele murmurou, os olhos fixos nos dela. E você não tem ideia do que desperta em mim quando me toca. Mesmo sem me tocar, ele ergueu a mão, devagar, como se temesse quebrá-la. Os dedos roçaram o rosto dela, deslizaram pela linha do maxilar,
até pararem na nuca. Ela estremeceu. Eu não devia... Ele disse rouco. Então não diga. Ela sussurrou. Só faça. E ele fez. O beijo não foi suave. Foi fome, sede, urgência. Os lábios dele tomaram os dela com intensidade, como se ali houvesse vida e redenção. As mãos fortes em sua cintura, puxando-a com firmeza, mas também com cuidado. Como se ela fosse preciosa demais para ser apenas tocada. Ela precisava ser sentida. Ela respondeu com a mesma paixão. As mãos em seus ombros largos, a respiração entrecortada. Cada centímetro de pele que se encostava parecia acender um raio. O mundo se apagou. Ficaram só os dois. A brisa morna, a água da cachoeira, os corpos colados. Quando ele afastou o rosto, ofegante, encostou a testa na dela. Você é diferente, ele sussurrou. Nunca beijei ninguém assim. Ela sorriu, ainda trêmula. E eu? Nunca fui beijada antes. Ele se afastou um pouco, surpreso. Nunca? Nunca. Ela confirmou, com os olhos firmes. Porque eu esperei por algo que valesse a pena. Ele engoliu em seco. O olhar dele mudou. De desejo, passou a reverência. Eu não sou o homem certo para isso, pequena. Ele confessou, com a voz embargada. Eu sou quebrado, selvagem demais, rude. E você é luz demais para minha escuridão. Ela tocou o rosto dele, com ternura. Talvez seja na sua escuridão que minha luz precise brilhar. O silêncio caiu como um véu suave entre eles. Ele a puxou novamente para perto, e dessa vez o beijo foi mais lento, mais íntimo, mais deles. Ali, à beira da cachoeira, ele a tocou como se tocasse um segredo antigo. E ela descobriu que seu corpo não era só dela. Ele pulsava com um desejo que ela nunca tinha sentido. Um fogo doce, incontrolável, mas cheio de entrega e verdade. O primeiro toque foi mais que físico. Foi alma. Foi começo. Foi fogo. Desde aquela tarde na cachoeira, algo nele mudou. Ele, o homem bruto e calado, agora não passava uma noite sem pensar nela. Nos olhos corajosos, na pele macia, no gosto inocente e ao mesmo tempo incendiário de sua boca. Durante o dia, ele continuava, trabalhando com as mãos firmes no arado, nas cercas, nos cavalos. Mas por dentro, era ela quem domava seu peito com a mesma força com que a natureza dobrava os ventos sobre o vale. E à noite, ele sonhava com aquele toque. Com a forma como ela se entregou, sem medo, mas com exigência silenciosa. Certa manhã, ele a viu no celeiro, sozinha, de costas, trançando o cabelo, os pés descalços tocando o chão de madeira como se fossem raízes de mulher e terra ao mesmo tempo. Ele não resistiu. Eu pensei que o tempo fosse apagar você. Ele disse com a voz rouca. Ela virou-se, devagar, o rosto sereno, mas o olhar era fogo escondido sob as cinzas. E apagou? Ele negou com um movimento de cabeça. Só me fez arder mais. Ela suspirou, caminhando até ele. Você quer meu corpo, eu sei. Mas... E meu coração? O que você faria com ele? Ele hesitou. Pela primeira vez, aquele homem imbatível tremeu diante de uma pergunta. Eu nunca cuidei de corações. Só soube quebrá-los. Inclusive o meu. Ela o olhou com firmeza. Então aprenda. Porque eu não sou mulher de metades. Ele sentiu. A verdade como um golpe certeiro. Ela era forte. Mais do que ele esperava. Mais do que qualquer outra. Mas era exatamente isso que o deixava louco. Me ensina, então, a cuidar, a amar. Ela se aproximou, devagar, e encostou os dedos no peito dele. O amor começa aqui. Quando você entende que quem ama não controla. Não manda, não humilha. Ele segurou a mão dela, apertando com leveza.
Eu te quero. De um jeito que nunca quis ninguém. Mas não sei ser esse homem ainda. Ela sorriu com doçura, mais firme. Eu posso te mostrar, mas só se você prometer não tentar me dobrar. Eu não sou flor que se planta em vaso pequeno. Ele riu, com uma sinceridade que há muito não conhecia. Você é mais selvagem do que eu. Ela se aproximou, encostando os lábios suavemente no canto da boca dele. E é isso que te atrai, não é? Ele a beijou então, com reverência, mas com o mesmo desejo que o devorava por dentro. Ela retribuiu com paixão e limite, com doçura e domínio. O amor entre eles se fez ali, no contraste perfeito entre o rude e o delicado, entre a força e a entrega. Naquela noite, ele não a tocou com pressa. Tocou com intenção, com olhos nos olhos, com mãos que aprenderam a pedir antes de tomar, e ela se entregou com plenitude. Não mais menina, mas mulher, consciente do poder que carregava, enquanto ele dormia, com os braços ao redor do corpo dela como se ela fosse sua âncora no mundo. Ela sussurrou: eu vou te domar, cowboy, mas do meu jeito. E, em silêncio, ele sorriu no escuro, sabendo que, pela primeira vez, queria mesmo ser domado. O sol mal havia nascido, mas ele já estava acordado. Deitado ao lado dela, o peito nu subindo e descendo lentamente, como se o mundo finalmente tivesse encontrado seu ritmo, o ritmo dela. Ela dormia serena, os cabelos espalhados pelo travesseiro como um campo de trigo ao vento, o rosto tranquilo, os lábios entreabertos, o corpo leve sob os lençóis, e ele ali, sentindo que tinha encontrado sua paz. O homem selvagem havia sido domado. Pelo amor, ele passou a ponta dos dedos pela bochecha dela, como quem toca algo sagrado. Quando ela abriu os olhos, ele já estava sorrindo. Não com deboche ou arrogância, mas com a doçura de quem finalmente entendeu o que era amar. Bom dia, minha mulher, ele sussurrou, com a voz rouca do amanhecer. Ela sorriu, de volta sonolenta. Você acordou diferente hoje. Ele respirou fundo. Acordei sabendo que não quero mais viver sem você. Ela arqueou a sobrancelha. Vai me dizer que agora virou um homem romântico? Ele se sentou na beira da cama, pegou a mão dela entre as suas e falou com a alma. Eu não sei fazer discursos bonitos, mas quero tentar, porque você merece ouvir. Ela o olhava surpresa. O homem bruto agora tinha olhos doces, mãos firmes, mas carinhosas, voz firme, mas cheia de sentimento. Eu achava que podia passar a vida sem ninguém. Só eu, o campo e os cavalos. Mas aí você apareceu como um raio. Iluminou tudo e bagunçou tudo também. Ela sorriu, emocionada, mas manteve o tom firme. E agora, ele segurou o rosto dela com as duas mãos. Agora eu sei que só existe uma mulher no mundo, que faz meu coração querer sair pela boca, que me faz sonhar em ver a barriga dela crescendo com um filho meu, que me faz pensar em construir casa, cerca, vida, com você do meu lado. Ela ficou sem palavras, então ele continuou, com a voz tremendo de emoção. Eu te amo. E não é pouco. Eu te amo com a força que move as tempestades nesse campo, com o fogo que queima quando você me toca, com o silêncio que invade quando você se afasta. Eu te amo, mulher, e nunca mais vou soltar sua mão. Uma lágrima deslizou pelo rosto dela. Não de tristeza, mas daquelas que caem quando o coração transborda. Ela segurou as mãos dele com firmeza. Eu sempre sonhei em ouvir isso, mas nunca pensei que fosse de você. Eu lutei contra, ele admitiu a voz baixa. Mas perdi. Perdi pra você. E foi a melhor derrota da minha vida. Ela se inclinou e o beijou com delicadeza, como se selasse um pacto de alma. Se você continuar falando assim, vai me fazer querer casar amanhã. Ele riu e respondeu sem hesitar. Então me dá só mais. Uma noite para preparar tudo. Porque amanhã eu te peço oficialmente.
Ela encostou a cabeça no peito dele e sussurrou. Não precisa ser perfeito. Só precisa ser você. E ele a abraçou como quem finalmente encontrou o que buscava há anos. Uma mulher que não apenas incendiava seu corpo, mas aquecia sua alma. A noite caía sobre a fazenda, cobrindo tudo com a magia do silêncio e o perfume da terra molhada. Eles estavam no quarto, luz de velas tremeluzindo nas paredes, criando sombras que dançavam ao ritmo do coração acelerado. Ele a olhou com uma intensidade que fazia o ar parecer mais pesado, como se o tempo tivesse parado para eles. Você é minha única verdade, disse ele, a voz rouca pelo desejo contido. Ela sorriu, se aproximando dele com a confiança de quem já não tinha medo de se entregar. E você é o meu fogo, respondeu, segurando a camisa dele e puxando-o para perto. O beijo veio suave no começo, quase tímido, mas logo se transformou em um fogo que consumia cada pedaço de pele, cada suspiro contido, cada palavra não dita. Seus corpos se encaixavam com uma naturalidade que só o amor verdadeiro pode oferecer. As mãos dele exploravam com reverência a curva do pescoço dela, os cabelos soltos que deslizavam pelos dedos como seda. Ela respondia com toques suaves e firmes, deixando claro que não era mais aquela menina assustada, mas uma mulher que sabia o que queria e o quanto merecia. A cada toque, a cada suspiro, a chama entre eles crescia, ardente e delicada ao mesmo tempo. Ele a envolveu em seus braços, segurando-a como se fosse a coisa mais preciosa do mundo, porque era. Eu nunca mais vou deixar que nada nos separe, declarou, olhando nos olhos dela, como se quisesse gravar aquela imagem na alma para sempre. Ela segurou o rosto dele, os olhos brilhando com uma mistura de amor e desejo. Eu também não. E naquela noite, eles não apenas se amaram, eles selaram um pacto de almas. Um juramento silencioso de amor eterno. Cada beijo era uma promessa. Cada toque uma declaração. Cada suspiro um testemunho da paixão que os consumia. O homem rude e selvagem, que antes não sabia o que era amar, agora entregava seu coração sem reservas. E a mulher pura e sonhadora, que um dia foi vulnerável, agora brilhava como nunca, forte, livre e completamente apaixonada. Quando o amanhecer começou a pintar o céu com cores suaves, eles ainda estavam ali, entrelaçados, vivendo o amor que só os corajosos têm a coragem de buscar. O sol despontava no horizonte, espalhando seus primeiros raios dourados sobre a fazenda silenciosa. Ele a levou até o campo onde tudo começou, a cachoeira que os uniu, onde o destino traçou aquele encontro inesquecível. Ela sentiu o coração bater forte, uma mistura de ansiedade e felicidade que iluminava cada centímetro do seu ser. Ele parou diante dela, segurando as mãos com firmeza, mas com um toque suave, como quem carrega o mundo nas palmas. Os olhos dele estavam fixos nos dela, profundos, sinceros, cheios de uma emoção que palavras não poderiam conter. Eu passei a vida inteira tentando ser um homem que ninguém pudesse quebrar, começou ele, a voz embargada. Mas você veio e mostrou que o que realmente importa é se deixar amar. Ela sorriu, sentindo as lágrimas de felicidade ameaçarem escapar. Eu sempre acreditei no amor verdadeiro, respondeu, a voz doce e firme. Ele se ajoelhou, um gesto simples, mas que carregava o peso de toda uma vida de promessas e desejos. Quero passar o resto dos meus dias ao seu lado, disse ele, tirando do bolso um anel simples, mas belo, que brilhava sob o sol da manhã. Quero te proteger, te respeitar e fazer você feliz. Quero construir uma família com você, sonhar junto, rir junto e amar você como ninguém jamais amou. Ela ficou sem palavras por um instante, o coração quase saltando do peito. Então, com um sorriso que iluminou o céu, ela respondeu: Sim, quero ser sua esposa, sua companheira, seu amor eterno. Ele deslizou o anel no dedo dela, e juntos ficaram ali, olhando o sol nascer,
sentindo que aquele era apenas o começo da maior história de amor que já viveram. O homem selvagem havia se tornado o homem que ela sempre sonhou, forte, apaixonado e para sempre dela. E ela, a mulher que um dia foi pura e sonhadora, agora era sua parceira, sua esposa, sua rainha. Deixe seu comentário e me conte. Você acredita que um amor verdadeiro pode transformar até o coração mais fechado? Responda com sim ou não. Quero saber a sua opinião. E não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma história emocionante como essa. Até a próxima, apaixonados por romances.